Olá pessoal, tudo bem? Na nossa aula de hoje nós vamos dar início aos aspectos anatômicos do tronco. E nessa primeira parte nós falaremos especialmente sobre o esterno e também sobre as costelas. E na segunda parte dessa aula nós falaremos de um modo geral sobre as vértebras e toda a coluna vertebral. Então, nesse nosso tronco nós podemos dizer que nós temos diversos ossos, dentre eles a clavícula e a escápula, que compõem o símbolo dos membros superiores, e por esse motivo já foi visto durante a aula dos aspectos anatômicos dos membros superiores. Temos também o esterno, as costelas e as vértebras, que são subdivididas de acordo com as suas regiões, cervical, torácica, lombar e sacral. Começando a falar do primeiro osso, então, vamos falar sobre o esterno, que vai ser o osso central dessa caixa torácica e é um osso que vai se articular com a clavícula, aqui em cima, né, superiormente, e também ele vai se articular com as sete primeiras costelas. Essa articulação com as sete primeiras costelas, ela é importante e lá na frente a gente vai poder observar que isso determina a subclassificação dessas costelas. Então, nesse slide a gente consegue ver aqui a imagem do esterno sendo articulado aqui em cima com a clavícula e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 costelas, tá? Então, com as sete primeiras costelas. Eu vou antecipar que vocês precisaram de observar que cada costela da primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e também a sétima, ela apresenta a sua própria cartilagem costal, que é essa daqui. Da oitava para baixo, nós vamos observar que o comportamento ele é um pouco diferente. Por esse motivo que é dito que o esterno se articula com a clavícula e a gente pode dizer que ele se articula diretamente com as sete primeiras costelas. Bem, esse esterno ele vai ser então dividido em três partes. A porção superior é chamada de manúbrio do esterno, a porção do meio é chamada de corpo do esterno e a porção final, mais distal, é chamada de processo xifoide. Então, se formos observar na imagem aqui, manúbrio do esterno, corpo do esterno e processo xifoide. Bem, esse manúbrio do esterno, que é a porção mais superior, né, vamos observá-lo já diretamente aqui na sua posição. Esse manúbrio do esterno, ele forma essa porção superior. A gente disse que ele apresenta duas faces, uma face anterior, que é essa que a gente está vendo, né, e a face posterior. A face posterior é a que fica interna dentro desse tórax, tá? Bem, é importante chamar atenção também que ele apresenta três bordas, sendo borda superior, borda inferior e aqui as bordas laterais. E a gente pode dizer que esse manúbrio do esterno, ele vai se articular aqui superiormente com a clavícula e ele também se articula com a primeira costela, aqui nessa região lateral, que daqui a pouquinho a gente vai ver o nome. Na região inferior, nós dizemos que o manúbrio do esterno se articula com o corpo do esterno, né? Então, a gente pode observar essas informações que eu passei para vocês, está nesse primeiro slide aqui falando do manúbrio do esterno. Bem, além disso, a gente diz que essa face anterior do manúbrio, ela é lisa e ela é chamada de face externa ou peitoral, enquanto que a face posterior, que é a que fica voltada para a região interna do tórax, ela, por esse motivo, ela, apesar de também ser lisa e côncava, ela é dita uma face interna ou pleural, exatamente por estar voltada para a região interna do tórax, né, e em contato com a superfície pulmonar, e, portanto, com as pleuras que revestem esses pulmões. Bem, nós vamos, então, tentar identificar nesse esterno essa face anterior e a face posterior. Na borda superior, algumas incisuras, que são chamadas de incisura jugular e incisuras claviculares, além das incisuras costais. E aí, eu vou chamar a atenção disso para vocês, talvez fique melhor para visualizar no aplicativo, tá? Bem, então, essa daqui é a face anterior, tá? A face posterior nós não estamos visualizando aqui, mas eu mostro no aplicativo para vocês, tá? Então, face anterior, que é chamada de externa ou peitoral, a face
posterior vai ser chamada de face interna ou pleural. Gostaria de chamar a atenção que aqui na face superior, né, perdão, na borda superior, a gente tem essa volta que é chamada de incisura jugular. E aqui na lateral seria o local onde vão se articular as primeiras clavículas. E as clavículas, elas então vão se articular nessa região lateral aqui, a incisura jugular, e por esse motivo essa daqui é chamada de incisura clavicular. Então, temos duas incisuras claviculares. Nessa primeira imagem, a gente não consegue visualizar bem, mas eu vou mostrar para vocês no aplicativo que o manúbrio do esterno, ele vai se articular nessa região que eu estou mostrando aqui, ó. Ele vai se articular com a primeira costela e aqui embaixo ele vai estar em contato com a segunda costela. Porém, eu vou voltar o slide aqui para mostrar a vocês o seguinte. Observem aqui então que o manúbrio do esterno ele vai se articular aqui com a clavícula nas incisuras claviculares, essa é a incisura jugular, e aqui na lateral é chamada de incisura costal ou vai ser a incisura costal para a primeira cartilagem costal. E o que eu queria chamar a atenção de vocês é que vocês devem observar que nesse ponto onde eu estou passando aqui o mouse, tá? Vocês estão vendo o limite entre o manúbrio do esterno e o corpo do esterno. Observem que a segunda costela, ela está se articulando aqui através dessa cartilagem costal. Então, ela está parcialmente articulando com o manúbrio do esterno e parcialmente se articulando com o corpo do esterno. Ela está bem no meio entre manúbrio e corpo, como fica também bem claro nessa imagem aqui. E por esse motivo, quando nós vamos identificar no manúbrio, a gente visualiza uma incisura costal para a primeira cartilagem costal e meia para a segunda cartilagem. Isso talvez fique realmente mais claro no aplicativo em 3D, quando eu puder mostrar esse manúbrio na vista lateral para vocês, tá bom? Bem, uma outra coisa que falta mostrar é que aqui no ângulo inferior, tá? Se vocês passarem a mão no tórax de vocês aí, exatamente onde fica o manúbrio do esterno, é simples de identificar a incisura jugular entre as duas clavículas, né? E aí vocês permanecerem aí com a mão na região do manúbrio do esterno e descer, vocês vão sentir que ele tem uma angulação. Essa angulação entre o manúbrio e o corpo do esterno é chamada de ângulo esternal. Bem, falando sobre o corpo do esterno, a gente viu que o corpo é a região, deixa eu mostrar nessa imagem aqui, o corpo, então, ele vai ser essa região que a gente está visualizando aqui, a parte média desse esterno, representa com certeza a maior parte do corpo e também vai apresentar as mesmas duas faces e três bordas. Então, face anterior ou face externa, tá? E conforme a gente viu, face externa ou peitoral. E a face interna, que a gente não está visualizando aqui, também pode ser chamada de face interna ou pleural, da mesma forma que no manúbrio. Além disso, esse corpo do esterno vai apresentar, então, uma borda superior, né? Uma borda inferior e uma borda lateral. Nesta imagem aqui, fica claro aquilo que eu tentei mostrar para vocês ou explicar para vocês. Observem o seguinte, aqui em cima é o manúbrio do esterno. E vocês estão observando, primeiramente, que ele tem uma angulação aqui entre o manúbrio e o corpo. Essa angulação, formada exatamente nesse local, é chamada de ângulo esternal e ela fica no nível da segunda costela. Isso auxilia quando nós precisamos fazer uma contagem das costelas, tá? Então a gente utiliza esse ângulo como um parâmetro, tá? É interessante ressaltar que, em termos de sistema respiratório, a traqueia se bifurca na primeira ramificação dela para formar os brônquios de primeira ordem, ou também chamados brônquios de principais direito e esquerdo, e a subdivisão acontece exatamente no nível dessa segunda costela, nesse ângulo, que também pode ser chamado de ângulo de Louis, tá? Então, essa região, ela tem uma importância para a gente poder ter um parâmetro de comparação. E aí, o que eu queria chamar a atenção? A gente viu que o manúbrio aqui é chamado de incisura
jugular e aqui nas laterais, na região mais superior, a incisura clavicular. Agora, observem aqui na vista lateral que a gente comentou que o esterno se articula com as 7 primeiras costelas. Então, observem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cada uma dessas daqui é chamada, então, de incisura costal. E é justamente nelas onde vão se articular aquelas cartilagens costais que a gente viu, né? Essas cartilagens costais aqui. Então, o esterno vai se articular com as 7 primeiras cartilagens costais e, por isso, existem 7 dessas que são chamadas de incisuras costais. Além disso, lembra que eu comentei que o manúbrio do esterno tinha a incisura jugular, as incisuras claviculares e uma incisura costal e meia. Por que meia? Agora fica claro para vocês, se vocês olham aqui, que é neste local que está entre o manúbrio e o corpo, né, que vai se articular a segunda cartilagem costal. Por isso que a gente diz que o manúbrio tem meia cartilagem costal e o corpo tem a outra metade, porque uma parte está no manúbrio e uma parte está no esterno. Bem, então, voltando a falar sobre o corpo do esterno, né? A gente estava falando que ele é a parte média, que tem a maior porção desse osso, também tem as mesmas duas faces e as três bordas, e aqui fica claro que superiormente o esterno se articula com o corpo do esterno se articula com o manúbrio do esterno e que inferiormente ele vai se articular com o processo xifoide. Em termos laterais, conforme a gente acabou de mencionar, esse corpo do esterno vai se articular com a segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima cartilagens costais e é por esse motivo que vocês estão vendo que nesta região está dizendo essa parte de articulação, quem se articula com o quê, e vocês estão vendo que ele se articula com as cartilagens costais apenas da segunda à sétima costela. Então, se formos observar nesse osso, a gente deveria observar a face anterior ou peitoral, face posterior ou pleural, as bordas e as incisuras costais, conforme nós acabamos de fazer. Então, face anterior ou peitoral, na parte posterior, que a gente não consegue ver aqui ainda, né, chamada de face posterior ou pleural, a borda superior, bordas laterais e bordas inferior, e borda inferior, e as incisuras costais. Então, incisuras costais, 1, 2, 3, 4, 5, 5 e meia. Por quê? Metade para a segunda cartilagem costal e para a terceira, quarta, quinta, sexta e sétima costela, tá? Falando agora sobre o processo xifoide é a porção inferior, né, desse externo, a parte final, ele é mais fino e alongado, é com certeza a menor das três partes e nele a gente só pode dizer que a gente tem que observar que ele se articula superiormente com o próprio corpo do externo. Apesar de nem sempre estar visível no aplicativo, nas peças sintéticas, existe um forame aqui no processo xifoide, que é o único acidente anatômico aí que eu estou pedindo para vocês identificarem. Mas é claro que as mesmas faces anterior e posterior do externo, tanto do manúbrio quanto do corpo, se aplicam aqui também no processo xifoide. Nessa imagem final aqui, fica bem mais evidente, ao meu ponto de vista, a angulação formada entre o manúbrio do esterno e o corpo do esterno. Lembrando que esse ângulo é chamado de ângulo esternal ou ângulo de Louis, acontece em nível da segunda costela e ele marca a subdivisão da traqueia em brônquios principais direito e esquerdo, tá? Então, ele acaba tendo uma importância porque ele é palpável, a gente consegue detectar onde está esse ângulo. Então, a gente consegue utilizá-lo para identificar a segunda costela, que vai estar do lado, e a partir daí contar as costelas demais. Bem, falando agora sobre as costelas são 12 pares de ossos formados que se articulam na região anterior com o externo,
através das cartilagens costais, não é uma articulação da costela em contato direto com o externo, tá? Essas 12 costelas vão se articular, todas elas com 12 vértebras, exatamente por esse motivo chamadas de vértebras torácicas, tá? Então, as 12 vértebras torácicas se articulam com os 12 pares de costela e, basicamente, a maioria das costelas se articulam aqui na região anterior com o osso externo, seja de maneira direta ou indireta, mas eu chamo a atenção a vocês disso daqui a um pouquinho, tá? Então, a gente costuma dizer que são ossos em formato de semi-arcos e, conforme nós vimos na nossa primeira aula, ele é um osso alongado, porque não apresenta, então, o canal medular. E aí, conforme eu mencionei, vão se articular às vértebras torácicas e ao externo. Pessoal, conforme eu estava mencionando, essas costelas elas vão se articular aí com o externo, seja de maneira direta, através da sua própria cartilagem costal, ou de maneira indireta, ou até mesmo nem se articular com o externo. Então, eu gostaria de mostrar a vocês de uma maneira mais próxima para ficar mais fácil. Primeiramente, dos 12 pares, fica nítido nessa imagem que o 11º par e o 12º par, eles não estão vindo aqui para a região anterior, tá? Então, aqui embaixo, ó, vocês estão vendo a pontinha da 11ª costela, essa é a 12ª e aqui é a 11ª. E aqui vocês estão observando a ponta dela, que não tem uma cartilagem costal subindo para se articular no externo. Então, isso é uma observação importante. Outra coisa, observem que a primeira costela tem a sua cartilagem costal, assim como a segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e a sétima. Até a sétima, todas elas, da primeira à sétima, têm a sua própria cartilagem costal e essa cartilagem costal vai se articular diretamente com o externo. Agora, observem o seguinte, que aqui, então, ó, até a sétima, a própria cartilagem costal. Então, oitava, nona e décima, elas apresentam uma cartilagem costal, mas essa cartilagem costal vai subir e se articular com a de cima. Então, a da décima costela se articula na da oitava, na cartilagem costal da nona. A nona cartilagem costal se articula na oitava. A oitava cartilagem costal se articula na sétima cartilagem costal. E da sétima para cima, todas elas vão se articular diretamente ao externo. Ou seja, nós vamos subdividir as nossas costelas ou classificá-las em verdadeiras ou falsas, primeiramente. Verdadeiras são as que se articulam diretamente com o externo, ou seja, da primeira à sétima, cada uma delas tem a sua própria cartilagem costal, por isso são costelas verdadeiras. Da oitava para baixo são costelas falsas, porque ou não se articulam com o externo, ou se articulam de maneira indireta. Então, vamos subdividir, conforme descrito aqui nesse slide, as costelas em falsas propriamente ditas ou falsas flutuantes. Bem, as falsas propriamente ditas são o 8º, 9º e 10º par, que apresentam uma cartilagem costal, porém elas se articulam indiretamente com o externo, ou seja, elas vão se articular indiretamente através da cartilagem costal da sétima costela. Por esse motivo, elas são ditas costelas falsas propriamente ditas, enquanto que as últimas, 11º e 12º par, não se articulam com o externo, são costelas livres e, por esse motivo, são chamadas de costelas falsas flutuantes. Então, costelas verdadeiras do 1º ao 7º par, falsas propriamente ditas do 8º ao 10º par e falsas flutuantes, os 2 últimos pares. E uma outra forma que vocês podem ver as pessoas denominando é conforme descrito aqui nesse slide, que as costelas podem ser chamadas de verdadeiras, falsas ou flutuantes, sendo verdadeiras é a mesma classificação da primeira à sétima, porque se articula diretamente com o externo. As costelas falsas seriam aquelas que vão se articular indiretamente com o externo, 8º, 9º e 10º.
e as costelas flutuantes, aquelas que não se articulam com o esterno. Então, 11º e 12º par. Nesta imagem, nós temos aí a visualização exatamente da mesma coisa que eu acabei de explicar para vocês, mas também temos aqui uma imagem lateral para tentar mostrar a vocês que essas costelas estão se articulando aí lá com as 12 vértebras lombares. Pessoal, agora nós vamos falar mais sobre os acidentes anatômicos. E dos 12 pares de costelas, nós temos que separar o primeiro par dos outros 11. Então, a primeira costela, ela é diferente das outras 11. Observem o seguinte, aqui em cima fica bem nítido para vocês que a primeira costela, ela é bem menor do que as outras e ela apresenta um formato bem assim, bem fechado, né? Uma forma de um semiarco bem fechado, tá? Então, por esse motivo, a primeira costela, ela também, né, vai ser diferente aí das outras. Então, na primeira costela, nós temos que identificar esses acidentes aqui, porém, eu gostaria que vocês também acrescentassem mais um, tá? Eu não sei por que ele estava aqui, mas ele desapareceu. Então, eu vou acrescentar aqui enquanto isso, pessoal, e peço desculpa a vocês. Ela é chamada, então, de cabeça da costela, tá? Então, vocês vão identificar a cabeça da costela, o tubérculo da costela. Esses dois estarão presentes em todas as nossas 12 costelas. O tubérculo escaleno é específico da primeira costela, assim como o sulco ventral e dorsal. Então, o que nós vamos fazer? Vamos identificar a cabeça, que sempre fica localizada para trás. A cabeça vai se articular com a vértebra, tá? O tubérculo da costela, ele também está localizado na região posterior, porque ele também vai se articular com uma porção da vértebra, tá? Então, vamos identificar aqui, ó. A cabeça da costela é essa região mais arredondadazinha, tá? Observe o seguinte aqui na região anterior. Tá vendo que nesse slide mostrando a vista geral desse tronco aí? Observem que, ou melhor, do tórax, né? Observem que a região posterior, a cabeça da costela, está se articulando aqui, ó, com a vértebra. Essa elevação, essa tuberosidade, é o tubérculo costal, tá? E aí, observem que aqui na região anterior, a costela, ela acaba sendo reta, bem reta, para se articular com a cartilagem costal. Ou seja, vocês estão observando uma parte mais reta da costela, que é a que fica para a região anterior, e a cabeça que fica na região posterior ou dorsal. Então, na primeira costela a gente identifica a cabeça da costela e o tubérculo da costela, que são estruturas presentes em todas as costelas e da mesma forma vão sempre estar na região posterior. Nessa primeira costela a gente consegue identificar um tubérculo chamado de tubérculo escaleno, porque existe um músculo escaleno que vai se articular aí, na verdade é o músculo escaleno anterior. E a partir do tubérculo escaleno a gente consegue identificar a presença de dois sulcos, tá? Um sulco ventral, ou seja, que fica para a região anterior, mais próximo da parte reta. E esse sulco ventral é onde fica a veia subclávia. E por outro lado, na região posterior ao tubérculo escaleno, fica um sulco dorsal, que é o sulco da artéria subclávia. Vocês podem apenas dizer sulco ventral e sulco dorsal, tá? Não tem problema. Gosto de mostrar essa imagem aqui, ó, que compara as costelas, porque dá para a gente ver bem melhor esses sulcos aqui. Então, observem que a região anterior aqui da costela é reta, tá? A região posterior é mais arredondada, onde tem a cabeça da costela e o tubérculo da costela. Nessa região que está em azul aqui, marcando em azul, é o ponto de inserção de um músculo chamado escaleno anterior, que na verdade é chamado então de tubérculo escaleno. E aí nós temos um afundamento aqui, que é o sulco ventral, que é o sulco V de ventral, V de veia subclávia, e o sulco dorsal, que é o sulco para a artéria subclávia. Tá? Então, esses, conforme vocês podem ver aqui, são os 5 acidentes anatômicos que nós temos que ver na primeira costela. Dito isso, vamos ver agora as costelas da 2ª à 12ª. Todas elas vão apresentar estes mesmos acidentes anatômicos mostrados aqui.
cabeça da costela e fóvea da cabeça. Relembrando que fóvea vai ser a parte, a superfície articular dessa cabeça. Tubérculo da costela e a fóvea do tubérculo da costela. A fóvea vai ser o local mais liso onde ela vai se articular, tá? Também é uma superfície articular. E aí, então, estes acidentes eu creio que já esteja mais tranquilo para a gente identificar. Fora isso, colo, ângulo e sulco costal. Vamos lá, então. Essa daqui é a cabeça da costela e essa parte reta é a região anterior. Então, cabeça da costela, parte reta e a face articular é onde é chamado de fóvea da cabeça da costela. Tudo isso daqui é o tubérculo da costela, que nem sempre é tão visível assim, tá? Mas esse é o tubérculo da costela e a parte mais lisa é a superfície articular, que é chamada de fóvea do tubérculo da costela. Observem que a costela, como ela é um osso em forma de semiarco, ela sofre uma angulação. O ângulo da costela, ele não tem um local exato, não posso dizer que é aqui, mas toda esta região é onde se forma o ângulo da costela. Só chamar atenção que entre a cabeça da costela e o tubérculo da costela existe o chamado colo. Então, conforme a gente já está até acostumado em alguns outros ossos, cabeça do úmero abaixo dela, colo do úmero, cabeça do fêmur abaixo dele, colo do fêmur, cabeça da costela, colo da costela. Então, até então, a gente viu cabeça da costela, fóvea da cabeça da costela, colo da costela, tubérculo costal e fóvea do tubérculo costal ou tubérculo da costela, tanto faz, tá? Tubérculo costal ou tubérculo da costela. Aí temos também o local onde ocorre o ângulo da costela e, para finalizar, a gente só falta falar sobre uma estrutura chamada de sulco costal. Vocês estão observando que aqui na região inferior da costela tem parece uma linha, mas na verdade é um sulco mesmo, porque ele é bem delimitado. Nesse sulco costal passa uma artéria, duas veias e um nervo intercostal. Pessoal, então é sempre importante lembrar que o sulco costal ele fica para a região inferior. Anotem isso daí, que a cabeça e o tubérculo da costela estão localizados na região posterior, que o sulco costal está na região inferior. Por quê? Porque como é que você vai identificar se uma costela ela está presente no lado direito do nosso corpo ou do lado esquerdo? Por exemplo, eu posso afirmar a vocês que essa é uma costela do lado direito, tá? Ou não? Pensa um pouquinho. Não, não é. Por quê? A cabeça fica para trás. O tubérculo da costela também fica para trás. E esse sulco fica inferior. Ou seja, ela está exatamente localizada no meu lado esquerdo. Coloca a cabeça aqui se articulando nessa, a costela com essa mesma posição, se articulando do seu lado esquerdo, onde a cabeça vai estar em contato com a sua vértebra, tá? Então, essa é uma costela do lado esquerdo. Então, anotem que o sulco costal, ele é inferior. Porque se você pegar essa costela aqui e virá-la colocando o sulco costal para cima, você poderia imaginar que ela fosse a costela direita. Vou tentar mostrar isso no aplicativo, tá bom? Então, para ver se fica mais claro. Enfim, então lembrem-se que a costela, ela é semelhante da segunda até a 12ª costela. O que vai variar é basicamente ao tamanho desse osso, tá? Então, aqui só para a gente finalizar, uma imagem comparativa, né? Que a gente tinha feito até então na primeira costela, cabeça da costela, e aqui também tem tubérculo da costela, e aqui também tem. Tem o colo da costela, que na realidade também tem o colo da primeira costela, tá? É só não pedir para vocês memorizarem. Tubérculo escaleno com sulco ventral, V de veia, subclávia, e sulco dorsal, que é o da artéria subclávia. E aí aqui na nossa costela da segunda a 12ª, que seria essa daqui de baixo, além da cabeça, a fóvea da cabeça da costela, colo da costela, isso que é o tubérculo da costela, e aí a gente pode dizer que tem a fóvea do tubérculo da costela, que é a parte mais lisa dele. Essa região onde ela vai sofrer uma angulação é chamado de ângulo costal ou ângulo da costela, tá? E aqui não está visível para a gente,
Porém, existe ainda o sulco costal, que é esse que eu mostrei para vocês, que fica sempre aqui na região inferior e vai ser utilizado como um parâmetro para a gente, para a identificação da costela, se ela está do lado direito ou esquerdo. Por isso, por essa aula, né, por esta parte, é só isso. Vou mostrar para vocês no aplicativo a maioria das coisas que nós falamos aqui agora. Voltando aqui, gente, eu vou falar para vocês um pouco sobre o esterno e sobre as costelas, mas não necessariamente na ordem exata que eu falei lá no, na nossa aula, tá? Vou começar mostrando para vocês aqui, ó, olhem só, que as costelas estão se articulando com o esterno, nem todas de uma maneira direta. Por exemplo, aqui nós estamos vendo duas costelas que nem sequer estão se articulando, tá, com esse esterno. Podemos observar também que os 12 pares de costelas, todos eles estão se articulando com cada uma vértebra e, portanto, tem 12 vértebras torácicas. Chama atenção para uma outra coisa, eu vou mostrar a vocês na vista anterior aqui, ó, que como eu havia mencionado, né, as costelas, a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima, cada uma delas tem a sua própria cartilagem costal indo em direção ao esterno, por esse motivo são chamadas de costelas verdadeiras, e observem que a décima costela, a nona e a oitava, elas vão sempre se articular, né? A cartilagem costal delas vai sempre em direção superior, tá? Para articular lá na cartilagem costal da sétima costela, tá? E aí, através da cartilagem costal da sétima costela, essas três, oitava, nona e décima, se articulam indiretamente ao externo. Ou seja, as costelas são divididas em verdadeiras, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima, porque se articulam diretamente ao externo. Falsas propriamente ditas, oitava, nona e décima, porque se articulam indiretamente ao externo, através da sétima cartilagem costal. E as costelas, que são a décima primeira e a décima segunda, que não se articulam com o externo. Dito isso, eu vou pedir só um momentinho para vocês, eu vou remover aqui agora o tecido conjuntivo, né, a cartilagem, para que a gente possa, então, passar a visualização específica agora apenas dos nossos ossos de interesse aqui no caso, tá? Então, vou começar mostrando a vocês que o esterno é esse osso central aqui, tá? Do tórax, né, que nós estamos visualizando, perdão, tá? E aí, esse esterno é um osso dividido em manúbrio do esterno, corpo do esterno e processo xifoide do esterno. Conforme eu havia mencionado, né, essa primeira parte, que é o manúbrio do esterno, ele vai se articular diretamente com a primeira costela, que é essa, tá? Diretamente com a segunda costela, mas isso vai acontecer, a segunda costela se articula metade com o manúbrio e metade com o corpo, então ela se conecta exatamente nesse meio aqui onde estão se conectando as duas partes. E aí, além disso, o manúbrio se articula aqui com a clavícula. Dessa forma, eu vou isolar então esse manúbrio do esterno para mostrar a vocês então, né, as suas estruturas, os seus acidentes anatômicos. Então, esse manúbrio, ele apresenta três bordas, que a gente diz borda superior, borda lateral e borda inferior, né? Inferiormente, ele vai se articular com o corpo do esterno e aqui na região superior, na borda superior, ele vai se articular com a clavícula. Já na região lateral, tá? Então, ele vai se articular com a costela, tá? Então, vou mostrar a vocês que esse manúbrio, ele é dividido em... Tá meio difícil de posicioná-lo aqui na posição adequada, mas vamos lá. Face anterior, que também pode ser chamada de face externa ou peitoral. Essa daqui é chamada de face posterior, que é a face interna ou pleural, porque fica voltada para a região do pulmão, tá? Então, vamos identificar, então, face anterior e face posterior, tá ok, beleza.
Vamos identificar agora as incisuras. Essa aqui de cima, tá, é chamada de incisura jugular. Logo aqui do lado, nós temos, então, nessa posição tá melhor para ver, essa é a incisura jugular, aqui em cima, tá? Aqui vocês estão vendo a incisura que é aqui, vai se articular com a clavícula, e por esse motivo é chamada de incisura clavicular. Tem uma de um lado, outra do outro. E aí eu vou tentar posicionar ele da forma mais lateral que eu conseguir, mas eu gostaria que ele ficasse de pé. Eu tô com um pouco de dificuldade para isso, gente. Confesso. Tá? Deixa eu ver aqui. Talvez dessa forma fique legal. Não consegui colocar de pé, gente. Desculpa. Então, ó. Essa daqui é a incisura costal, onde a primeira cartilagem costal vai se articular. E essa daqui é metade da segunda incisura costal. Ou seja, a segunda costela vai se articular neste pedacinho, mas vai ter um outro pedaço também na região, outra metade, a outra metade vai estar, então, localizada no corpo do esterno. Então, vamos identificar isso daí nessa imagem aqui, vai ficar melhor para a gente identificar, olha só. Tá vendo que, perdão, tá vendo aqui, ó, que a segunda incisura costal, ela tá metade no manúbrio, metade no corpo do esterno. Eu creio que agora ficou bacana para enxergar, ó. Primeira incisura costal, segunda incisura costal, sendo que da segunda incisura, metade está no manúbrio, como vocês estão vendo aqui em cima, e metade está no corpo do esterno. Beleza. Além disso, eu vou tentar posicionar esse esqueleto aqui de lado, agora sim, para vocês observarem que o externo, ele tem uma angulação exatamente nesse nível aí da segunda costela. Então, a segunda costela tá aqui, tá? E nesse local seria onde a traqueia vai se ramificar pela primeira vez, ou bifurcar, nos brônquios principais direito e esquerdo, e esse local é chamado de ângulo esternal. Bem, vamos identificar agora o corpo do externo. Primeiramente, quero chamar a atenção já de uma vez que o corpo do externo se articula aqui na região superior com o manúbrio, na região inferior com o chamado processo de Freud, tá? E esse corpo desse externo também vai se articular com as costelas, conforme a gente mencionou. Então, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima costela, todas elas vão ter a sua cartilagem costal se dirigindo diretamente ao corpo do externo. Vou isolar aqui para mostrar a vocês, então. Essa é, então, a face anterior ou peitoral do externo. Essa daqui seria a face posterior ou pleural desse externo. Temos a borda superior, borda inferior e as bordas, cliquei sem querer, e as bordas laterais. E temos, em acidentes anatômicos, as incisuras costais. Para segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima costela, tá? Então, observem que para a segunda costela, como vocês estão vendo aqui em cima, você só está vendo metade, exatamente pelo que eu expliquei na região anterior, no momento posterior, quando eu estava falando sobre o manúbrio do externo, tá? Bem, a terceira parte, né, desse externo, então, é chamado de processo de Freud. E o processo de Freud, além de ter essas faces também, anterior e posterior, face peitoral ou pleural, né, tem também três bordas, superior, inferior e lateral, porém ele só vai se articular superiormente com o próprio corpo do externo. E aí eu posso mostrar a vocês ele isolado, que nesse caso nós não estamos observando o único acidente anatômico que é chamado de forame no processo xifoide, tá? Conforme eu mencionei, nem sempre ele vai ser visível, tá? Então, dito isso, vamos passar agora, então, para a identificação das costelas. Já passei a vocês, né, num primeiro momento, quando eu estava mostrando aqui o tecido conjuntivo e a cartilagem, que é um tipo de tecido conjuntivo, eu estava mostrando a vocês sobre as costelas se articularem ou não de maneira direta ou indireta com o externo. Então, eu já não vou falar sobre isso. Porém, vou ressaltar que nós temos 12 pares de costelas, tá?
Então, são 24, 12 de um lado e 12 do outro, sempre se articulando aí na região posterior com as vértebras, chamadas de vértebras torácicas, e algumas delas se articulando diretamente com o externo, outras indiretamente, e a 11ª e a 12ª não se articulam com o externo, tá? Bem, vamos então passar aos acidentes anatômicos dessas costelas. Vou isolar primeiramente aqui, ó, mas antes disso, só chamar atenção para o fato que tá vendo que a região anterior das costelas normalmente ela é mais reta, né? Porque a cartilagem costal vai se articular aqui, tá? Então eu vou isolar aqui, por exemplo, a primeira costela. O que que nós vamos identificar nessa primeira costela? Vamos ver aí o que que fica visível nela pra gente, tá? Primeiramente, essa daqui é a cabeça da costela e aqui é o tubérculo da costela. Essa região abaixo da cabeça é chamada de colo da costela. Tanto a cabeça quanto o tubérculo ficam localizados na região posterior. Nessa peça, não está tão fácil de identificar, deixa eu ver aqui mudando a posição, até que nessa posição assim, a gente até consegue observar algum pouco aqueles afundamentos. Mas não está muito legal para a gente identificar aqui, mas creio que pela minha visualização, está mais relacionado aqui nessa região, seria o tubérculo escaleno. E aí, deixa eu ver se eu consigo ver aí os sulcos. Não tá muito legal, tá, pessoal? Então eu vou me restringir à imagem do aplicativo, não tá tão boa quanto a imagem anatômica do Atlas de Anatomia que eu coloquei na aula teórica. Então eu vou mostrar apenas pela aula teórica mesmo. Para essa primeira costela fica então apenas aqui, bem evidente, a cabeça e o colo e o tubérculo da costela. Vou mostrar a vocês, ó, que a cabeça da costela, ó, ela se articula diretamente na vértebra, na parte do corpo da vértebra, tá? E também eu comentei com vocês que o tubérculo da costela também se articulava com a vértebra, com uma parte específica. Essa parte lateral aqui é chamada de processo transverso, como a gente vai ver na próxima aula. Então, a cabeça da costela se articula com o corpo da vértebra e o tubérculo da costela se articula com o chamado processo transverso da vértebra, tá bom? Isso vai servir para todas as costelas, não apenas para a primeira, tá? Vou isolar agora aqui a segunda costela para a gente tentar ver esses acidentes anatômicos da costela. Vamos lá. Então, primeiramente, a gente tem aqui a cabeça da costela, o colo da costela e o tubérculo da costela. Tudo fica localizado na região posterior. Deixa eu ver se na imagem fica claro para a gente as faces articulares, né? Fica. Então, aqui eu tenho a fóvea da cabeça da costela. Deixa eu virar aqui o tubérculo para ver se está mostrando. Nem tanto, porém, a parte mais lisa aí do tubérculo da costela vai ser chamada de fóvea do tubérculo da costela. E esta é a cabeça, é o colo da costela. Interessante chamar a atenção para o fato de que eu mencionei a vocês que a costela forma uma angulação, tá? Então não tem um local específico, mas a gente diz que tem o ângulo da costela, tá? E por último, vamos ver se fica evidente nessa peça aqui o sulco costal. Bom, eu não estou visualizando o sulco costal, mas o que que eu queria dizer a vocês? Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu estou isolando uma costela que fica do lado esquerdo do meu esqueleto. Então eu vou isolar novamente. Ela está em posição anatômica. Cabeça e tubérculo para trás, a parte mais lisinha fica para frente. O que eu tinha mencionado com vocês, gente, era o seguinte, que vocês tinham que saber aonde era o sulco costal, que fica sempre para baixo. Aqui a gente não está conseguindo visualizar, mas por que que é importante saber o sulco costal, que ele fica para baixo? Porque vocês viram que essa é uma costela do lado esquerdo. Se eu pegar o sulco costal que está embaixo aqui e fizesse esse movimento, colocando aqui, deixa eu tentar posicionar, tá? Só um minutinho, paciência comigo. Opa, agora, peraí, nossa. Ó, nessa posição que vocês estão vendo, tá? Só um minutinho, gente, que eu voltei a costela para a posição ideal, para a posição anatômica.
Vamos fazer assim, tá? Eu não tô conseguindo posicionar ela bem retinha. Mas a cabeça continua para trás com o tubérculo, só que eu comecei a mostrar para vocês agora a parte inferior da costela. Então, vocês poderiam me afirmar nesse caso, se não soubessem que o sulco costal é inferior, que essa é a minha costela direita. Mas a gente sabe que, na verdade, a posição dela é essa. É assim que ela fica com o sulco costal para baixo e não com o sulco costal para cima, como é o que estaria aqui nesse momento. E aí, por esse motivo, não pode ser a costela direita. Bem, eu vou pegar uma outra costela aqui só por curiosidade para saber se o sulco costal está ou não aparecendo, tá? Então, realmente ele não está aparecendo, tá, gente? Então, eu vou me limitar a isso daí mesmo. Lembrem-se que esses acidentes anatômicos que eu acabei de mostrar a vocês, todos eles estão presentes da segunda até a 12ª costela. Então é isso. Na nossa próxima aula a gente vem falando sobre os músculos desse tronco. Até lá!